Evoluções do som do Godzilla, primeiro filme, 1954. Godzilla, 1955. Godzilla 1962. Godzilla 1964. Godzilla 1965. Nossa. Godzilla 1991. Godzilla 2000. Godzilla 1900 Godzilla 2000. Godzilla 2001. Godzilla D2. Godzilla 2002. Godzilla D. Godzilla 2003. Godzilla D. Godzilla Final Wars ou Godzilla 2004. Godzilla D. Godzilla 2014. Esse foi o primeiro filme do Godzilla que eu assisti. E é muito bom. Você precisa assistir Godzilla 2014. É muito bom. Godzilla de 2017 até 2018. Godzilla Earth ou Godzilla Filhos. Fala logo. Godzilla Earth de 2017 ou Godzilla 2017, se você preferir. Godzilla D. Godzilla 2018. É a continuação do Godzilla D 2017, que foi até 2018. Godzilla D. Godzilla Rei dos Monstros. Ou Godzilla The King of Monsters. Ou Godzilla D 2019. Godzilla D. Godzilla 2021. Sim, Godzilla 2021. Godzilla que vai sair nesse ano.
gente está no dia 23. Então, a gente está chegando no dia do lançamento de Godzilla vs Kong. Mas continuando. Mais um Godzilla 2021. Isso aqui não é o filme live action, mas sim a nova série do anime chamada Godzilla Singular Point. Ai não, eu rotei sem querer. Sim, a gente vai. Sim, é isso. É isso que você pensou. A gente ia falar. Ou se você não pensou, pensa. Sim, eu vou falar sobre Godzilla Multiverso. Que eu tô louco pra sair esse filme chamado Godzilla Multiverso. Caiu a ideia da minha cabeça. Mas eu tô orando pra esse filme sair. Então eu vou pegar vários sons de vários Godzillas e vou pôr pra criar o som do Godzilla de 2022. Então vamos nessa. Esse é mais fraco. Vamos dar um som que fique mais forte. Você falou? Eu vou pegar várias versões de vários sons de vários Godzilla pra fazer o som do Godzilla de 2022. Mas vamos nessa. Faz o som. Solta o som, DJ. Esse som é alto, então se você estiver em casa e quer baixar o som, apenas abaixe. Mas continuando com o som do Godzilla The Multiverse. Pera aí. Isso aqui desse titã é muito estranho. Muito bizarro. Muito bizarro. Mas vamos continuar. Com o som mais alto do mundo. Pronto, gente, esse foi o som de vários Godzillas. Essa evolução de 1954 até 2022.